teve um acidente de carro que aconteceu com a família lá de Santa Rita, muito conhecida, a filha de Antônio, de seu Antônio, lá de Santa Rita, conhecido como Antônio Maraú, Antônio Maraú. E Antônio Freire, ele é conhecido lá, Antônio Maraú e tal. Antônio Freire, ele foi já vereador, candidato a vereador, envolvido com política lá, um empresário da cidade. E ele tá ao vivo, Antônio Freire, conhece demais. Antônio Freire, para mim, é um momento triste. Nunca falei com Antônio Freire aqui na televisão. É a primeira vez que eu falo com ele aqui. É a primeira vez que eu falo com Antônio Freire. É um santarritense, um cara querido na cidade, a família dele, as filhas dele. E houve uma tragédia. Ele perdeu uma netinha de 5 anos. O genro dele vinha com a filha dele de Recife para João Pessoa e não viu um caminhão, estava de noite, o caminhão subindo com a fumaça e ele não teve a visão e bateu na traseira do caminhão. A esposa do cidadão, que é filha de Antônio Freire, está na UTI, parece que é em Recife, não é? Antônio Freire, você está em Recife aí, no hospital, é isso, Antônio Freire? Pode falar. Opa, perto. Ô, Antônio Freire, você, nesse momento, você está aí no hospital em Recife, não é isso, irmão? Estou aqui no hospital da Unimed 3, em Recife. Eu estava dizendo aqui, Antônio Freire, conheço você, sua família toda, você é de Santa Rita, um cara querido na cidade. É pela primeira vez que eu falo com você pela televisão, numa forma triste, lamentável. Toda Santa Rita está transtornada com a morte da sua netinha. Ela tinha 4 anos. Antônio Freire, como é que está a situação? 5 anos. 5 anos. Como é que está a situação, Antônio Freire, da sua filha, a Shirley? A minha filha está na UTI, já faz esse tempo todo, né? E foi feita uma cirurgia na cabeça dela, o quadro dela é estável, deverá fazer uma cirurgia na coluna. Para isso, justamente, nós estávamos precisando de sangue e já muitas pessoas se ofereceram, chegou aqui já uma faixa de umas 12 pessoas para doar sangue, e a gente está muito sensibilizado com a solidariedade da família santarritense. Eu agradeço muito. Antônio Freire, como é que está as outras crianças, Antônio Freire? O seu genro, como é que está a situação? Das outras crianças não foram afetadas fortemente não pela pancada, não é isso? Certo, elas estão na casa na casa deles, acompanhado pelos avós, né? Estão bem, estão passando bem, graças a Deus, nesse ponto, né? Agora, precisamos justamente é que a nossa filha, a minha filha, Shirley, ela se recupere, né? Esteve vivendo aqui na UTI, né? Fui com o médico lá, eu e minha esposa, e vimos que, com certeza, Deus vai ajudá-la, ela vai se recuperar e vai estar entre nós, como sempre esteve, porque nesse dia mesmo que ocorreu o fato, ela estava lá em casa, acompanhada com meus netos, que sempre no sábado passam o sábado com a gente, e estavam muito felizes, né, com a presença dos netos. E infelizmente ocorreu essa fatalidade, né? Ô Antônio Freire, que Deus te conforte, meu irmão. Eu peço aqui as orações ao povo da Paraíba, ao povo em especial da cidade de Santa Rita, de onde você é de lá, sua família toda, pela filha de Antônio Freire, que é Shirley, que é muito conhecida, querida na cidade, né? Perdeu a netinha, é um momento de dor para ele muito grande, mas que Deus traga de volta a Shirley de volta. Que Deus traga a Shirley para cuidar das outros filhos dela que ficaram e do esposo. Que Deus proteja, que Deus conforte você. Sua esposa deve estar num momento de dor muito grande, mas que Deus é maior, Deus é fiel. E que Shirley volte para o convívio da sua família. Deus te abençoe, Antônio Freire.
Muito obrigado, Sr. Boca. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado a todos. Minha gente, vocês estão vendo aqui a foto da filha de Antônio Freire. Olha a foto dela. Ela é essa jovem. Eu conheço muito Antônio Freire e a família dele. Eu sou de Santa Rita, né? Nascido e criado lá. Antônio Freire tem um escritório de corretor, de empresário de corretor. Eu até, em certa época, lá no início, lutando pela vida, cheguei a ser corretor de terrenos. Antônio Freire estava vendendo, loteando uns terrenos, e eu ainda fui ser vendedor de terrenos de Antônio Freire, né? Ia vender uns terrenos lá em Timbiri 2. Ele tinha um loteamento lá, a imobiliária dele estava vendendo os terrenos, e eu ainda fui ser vendedor de terreno na época. E Antônio Freire depois botou uma loja comercial, aí estavam as filhas dele, a esposa dele, ali no centro de Santa Rita. Antônio Freire foi vereador, foi candidato a vereador, parece que já foi candidato a prefeito. É um cara conhecido na cidade, envolvido com política, com empresa, com tudo. Então é um cara conhecido. Está aqui, olha, a família dele, o genro dele, as netinhas dele. Essa foi a que faleceu, né? Teve aqui, ó, a de 5 anos, a de 5 anos foi a que morreu. Ô, Jesus, né? E ela, a esposa dele, que é essa de vestido estampado aqui, a esposa do cidadão, do rapaz, está internada, está na UTI, no hospital, lá no Recife. E Antônio Freire está lá acompanhando. Que Deus conforte essa família. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu tenho umas bombas aqui, eu tenho umas imagens de bananeiros. Eu vou para o intervalo com essa imagem. Eu quero deixar essa imagem aí. Essa imagem aí, eu volto já.